Gente, olha isso. É slime comestível, sem marshmallows e sem Nutella. Olha que maneiro. E sem micro-ondas, mas com panela. É geleia pura. E você tem que esperar 7 semanas ou 7 dias. Você escolhe enquanto o seu slime mora, fica boa. E aqui quem fala é Agatha Bebê, tá? Que a Agatha Bastos de Boy. E tá muito gostosa, muito. Ah, e é amora e açúcar. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ative o sininho. Tchau!